Patrão. Oi, quem me chama? Anda, patrão, tô doente, cara. Você entra no TS e fica mutado, patrão. Não, pô, eu tava vindo ligação. Oi. Ó, terceiro risquinho, primeira caixa, a copa embaixo inteira. Tá de sacanagem. Mesmo? Né? Hã? Na sua conta? É. Esse cara é cangueiro de tudo. Vai ganhar ela. Aí, patrão, já o Zavari vai limpar a lista de bala e também do TS pelo normal. Esse micro seu e esse telefone seu é ruim. Fica alto pra caralho. Ruim? Telefone de doente. Sobrou 30 caixas, ó. User left your channel. O Anaconda tá aparecendo muito. Ganhou a pop em cima. Qual? Anaconda? Anaconda negra. Ah, moleque, Anaconda! Ah, mano, é a tropa. Desbugou, né, fi? Ah, moleque. Aí, a Desete mais rara. Ela e a. Desete, e a lendária. Anaconda mais rara. Ela e a. Não, é isso. Ah, moleque. Caracas, ganhando a Anaconda negra, cara. Eu tô acreditando. É a tropa. É a tropa. Valeu, pegar. É a tropa. Minha causa. É velho, aí. Falando, mano. Oi, cara. É quanto mesmo lá o negócio lá? O... Hã? Ganhou, Sauron. SD. Qual? Vai se foder. Ganhou o quê? Ganhou SD. 5. Pelo amor de Deus, mano. 5 ou 17 SD já, filho. Ele não segue a minha carro, cara. Ele não vai seguir minha carro, não vai ganhar. Cê é louco, cara. Se for de pé aí, meu cara. Tá de brincadeira comigo já. 5 na 5 do SD. É a tropa. Outro soco mortal. Aquele JN. Na corda inteira. Vou ganhar a copy. Vou ganhar agora a copy. Ultimate Gold. E vou ganhar a M66 lendária. Cara. Tô boladão, tem que ganhar essa porra. Vai sair agora, quer ver? Vou cravei. Eu cravei a roleta. Mano, deixou as caixinhas pra mim, Juliano. Bora, tinha um ali, Mel. Viu? Não. Passou pra varanda invertida ele. Ganhou, Zori. Que? Anaconda negra. Ah, delícia. Tá bom. Ô, gostoso. É a tropa. 5 caixinhas só. 5 caixinhas só. Tega. Que fiel, manual. Calma aí, Juliana. Vou olhar, mas eu acho que isso é no 25. Vou olhar aqui e eu te falo. Tá bom. Ah, moleque, que salvou, meu. Delícia. Eu queria uma, tenho duas. É a tropa, porra. Bom, acabou, pessoal! E aí, tá pra ganininha? E aí, tá. Vai pra lá, meu chapa! Deixa o astro fazer isso! Acabou!